receber mais gente quando melhorarmos o sinal. Valeu por comprar aqui, capitão. Parece mais um rabisco que uma casa. Pedido imenso de lâmpadas do médico. Então você não se lembra do que aconteceu? O que acabou de explodir? Vamos viver para ver o dia que essas pessoas... Tem coisa errada. Quanto tempo você consegue esperar a entrega? Você vai ver o que a gente faz com intrusos. Vai, conta mais. Ela ainda tá vendo isso ou... Heitor, é você? Olá, peregrino. Este é meu filho. Hoyer, este é o Aiden. Acho que a gente se conheceu quando o seu pai tava doente. Tudo certo, Hoyer? Cai fora. Hoyer, desculpe por isso. Ele não tá bem. Muita coisa mudou nas nossas vidas. O que aconteceu? Sabe... A Patrícia e eu nos separamos. Após me recuperar, a primeira coisa que eu queria fazer era pegar aquele filho da... Desculpe, garoto. Cubra as orelhas. Tá falando daquele filho da puta do Waltz? Você falou palavrão umas mil vezes na minha frente. Sim, ele... A Patrícia pediu que eu não... Mas eu queria me vingar do Waltz por matar meus homens, por matar o Lucas. E ele escapou da punição, entende? Pegou ele? Poucos dias depois, eu já estava andando novamente e comecei a procurar ele. A Patrícia me implorou, mas... Quando eu voltei para casa, após alguns dias, a casa estava vazia. A Patrícia tinha ido embora e levado as crianças junto. Quase todas as coisas deles tinham desaparecido. Só encontrei uma carta com poucas palavras. Adeus, recebi minha promoção.
Parece que enquanto eu estava posicionado na antiga Villador, a Patrícia entrou em contato com o ex-marido dela. Não faço ideia do que ela viu naquele velho professor gorducho. Ele só é nosso professor. Poxa, papai. Oi. Eu sei que você está apenas tentando proteger sua mãe. Embora, para ser justo, eles não estivessem morando juntos. Não sei o que está acontecendo. A mamãe foi embora porque estava cansada de tudo. Ela teve o suficiente. Sim, é verdade. Mais que o suficiente, eu acredito. Incerteza, receio por mim. Pensando se eu voltaria vivo. Agora eu tenho apenas um objetivo. Pegar minha família de volta. Eu sei como se sente. Às vezes, correndo atrás dos nossos objetivos, nos esquecemos das pessoas ao nosso redor. Você esteve correndo por aí, procurando alguém esse tempo todo, não é mesmo? Sim, minha irmã. O Walt sabe alguma coisa sobre ela. Espero que você não se perca, como eu me perdi. A Patrícia não quer falar comigo. Boyer, bom, você pode ver por si mesmo. Apenas meu caçulo, o vídeo, ainda gosta de mim. Tô ensinando eles como usar armas. Estar com eles me fortalece. Eu não vou tomar mais o seu tempo. Desejo tudo de bom, Wade. Espera. Lembra do Lazarus? É uma arma sólida. E não vai mais ter utilidade pra mim. Era pra ter matado o Waltz com ela. Conclua isso pra mim. Pode apostar que sim. Tchau, Warrior. Cai fora. Eu vivo dizendo que a gente devia se preparar. A sua mãe falou alguma coisa sobre mim? Que ela deixou o casaco dela pra trás e era pra você. Então, essa carta é sua? Com certeza. Onde achou? Como posso ajudar? Bom, pode me ajudar contando o que você sabe sobre o Bart e o Andy. Nunca ouvi falar. E mesmo que tivesse, levo muito a sério a confidencialidade dos meus clientes. E eu levo encontrar eles muito a sério. É sério? Quanto? Para de gracinha comigo. Fala! Ou os pacificadores vão saber que você tá escondendo um fugitivo. Tá ficando maluco, caralho? Eu não tô escondendo ninguém. Ah, não? Então vai ter que se explicar pra eles. Então fala. Ótimo! Seus gêmeos me contrataram pra garantir que eles e seu filho chegassem no coronel em segurança. Pagaram bem, trabalho fácil até. Mas passamos por uma patrulha de pacificadores no caminho, pessoal do mal. Seus rapazes surtaram, ficaram preocupados com o menino e me fizeram deixá-lo naquele lugar. Tipo, o que me importa, sabe? Eles pagaram adiantado. Tá bom, então. Me diz onde você os deixou. Tem uma velha cafeteria não muito longe daqui, perto da rampa E12, ao lado da estação de metrô. De lá você se acha.
Sinais de luta. Recentes também. Bem recentes. Ah, a arma quebrou. Parece familiar. Dizem que você vai ativar mais antenas pro MET. É verdade? Vou matar um rato. Alguém mais quer participar? Os pacificadores acabarem comigo, cara. Me solta daqui!
Até hoje, achei que nossas chances contra os renegados... Você não vai se separar. Ouvi alguma coisa. Isso não é bom. Olha, esse filho da puta já era. Você já era, cara. Vocês erraram feio me prendendo aqui. Se acha esperto, é? Eu devia matar você agora. Os bandidos querem me enforcar! Preciso de ajuda! Você nunca mais vai colocar os pés na fortaleza. Cansei dessa merda. Vocês vão ver. Nova mensagem. E o que você quer? Opa, calma aí. Eu só vim pra conversar. Você parece familiar. Você é o Bart? Sim, e você é o Aiden. Foi a Mayra que te mandou? Sim, ela me disse pra te encontrar e pegar de volta o que você roubou. Mas eu falei com o Stack e com muito mais gente sobre você. Me fez pensar que a situação é mais complexa do que parece. A Mayra tentou, mas não pôde ajudar. Eu não aguentava mais, dia após dia. Não dá pra vocês ficarem quietos. O Liam tá dormindo no outro quarto. Não sei quais são seus problemas pessoais, mas deserção e roubo são coisas sérias. Ela quer mandar os homens dela até você. Ela vai conseguir muitos voluntários para a equipe de busca. Você é executado imediatamente se me encontrarem. Deve ser por isso que ela te enviou, para me dar chance de fugir. Então, você roubou mesmo o mapa. Não é exatamente o mapa, mas indica a localização de uns itens escondidos dos pacificadores. Aposto que são armas. Foi só isso que consegui pensar em oferecer em troca do coronel dar abrigo seguro para nós três. Entendi. Nem fudendo. Gente que nem você nunca entende de verdade. Andy, não se meta nisso. É tarde demais pra isso, e você sabe. Que se foda esse mapa, esses itens, ou seja lá o que for. Os pacificadores é que são os monstros. É claro que você entende. A essa altura já teria tirado ele de mim se não entendesse. É isso que você pensa? É, se voltar pra Mayra e falar que matou a gente, te dou a mensagem codificada. E nossas identificações. Faz isso, por favor. Só deixa a gente em paz. Simpatizo com a situação, mas deserção e roubo são crimes sérios e eu preciso fazer o meu trabalho. Por favor. Não foi deserção, é sobrevivência. Não só pra mim, mas pro Andy e pro Liam também. Você não pode, por favor, ajudar a gente? Nenhum de vocês merece isso. O Liam, muito menos. Eu vou ajudar. Ai, graças a Deus. Andy, dá a mensagem e minhas identificações pro Aiden. Tudo bem. Se você diz. Eu tinha pensado em ir na biblioteca e achar algum livro que me ajudasse a decifrar isso. Mas as coisas pioraram bem rápido. Não tive tempo de checar. Talvez eu faça isso. Tô curioso pra saber o que é. Só tente não ser pego. Ou vão nos achar em seguida. Supondo que você não seja pego, nunca mais vai nos ver. É melhor vocês não irem até o coronel. Sabem que chamam ele de carniceiro, né? Não temos escolha. O que vão fazer? Ficar aqui por enquanto. Até pensarmos no que fazer a seguir. Eu não recomendaria fazer isso. Se eu te achei aqui, outros também vão achar. É melhor não ficar parado. Você tá certo. Melhor a gente não chamar atenção mesmo assim. Mas pelo menos estamos vivos e juntos. Boa sorte pra vocês. Se cuidem. O que você quer de mim? É, parece que tá rolando uma festa aqui. Vocês são homens do Clint, não são? Aham, ele não tava brincando. Você é um belo farejador pra achar esses pervertidos tão fácil. Espera aí. Eu cuido disso. Vejam só quem temos aqui. Quer dizer que matou a chefia, né?
Tá tudo tranquilo. Isso só significa que a gente vai ter uma recompensa maior. Com certeza, essa parte vai ser maior sem você em jogo. Vai vazar daqui numa boa ou eu vou ter que te convencer à força? Você ladra muito, mas será que dá conta do recado? A gente dá conta sim, pode deixar. Mandem o cara! Você é tão ruim quanto aquele negócio! Aqui, mané! Aqui! Eu vou curtir matar você! Você tá seguro. Não podem te machucar agora. Se isso fosse o maior dos meus problemas... Não fala assim. Estamos vivos. Graças ao Aiden. Parece que sim. Acontece o que agora? Um passo de cada vez, Andy. Vamos fazer as malas. Rápido. Boa ideia. Não queremos que mais ninguém te encontre. Eu não sou ninguém importante. Deixa eu ir embora. Peregrino, os relatórios dizem que você vai ativar mais antenas pro MET. É verdade? Os homens do Rainier receberam um pedido imenso de lâmpada. Uma galera aguaceira. Sim, senhor! As pessoas vão jogar flores aos nossos pés e as crianças vão... Você voltou. E... E seu amigo Clint era muito agradável. Muito obrigado. Olha, eu tive que redobrar esforços para achar o Bart. Diz que pelo menos o encontrou. Acreditava. E? As identificações dele. Ele tá meio morto demais para precisar disso agora. Mas Aiden, não era para você matá-lo.
Nem eu ia deixar isso acontecer. Ele me atacou. Eu tive que me defender. Eu entendo. Mas o mapa? Me diz que conseguiu o mapa. Toma, conforme o prometido. E já sei que não é um mapa. De boa. Graças a Deus, porra. Se o coronel ou qualquer outro pusesse as mãos nisso, teria fudido meses de planejamento. Agora foi tudo desfudido. Graças a você. É bom saber disso. Quer? Pronto, é seu. Se cuida agora, ouviu? Thank you.
Pelo esterco, com o dinheiro que estava guardando para comprar cristais, não tive escolha. A negociação de cristais é puramente... Lance, cadê você? Eles quase me pegaram. Por favor. Mas onde? Eu não consigo ver nada. Portão trancado. Deve ter outra entrada. Alguém! Por favor! Repito, preciso de ajuda! Alguém!
Alguém tá me ouvindo? Eu tô te ouvindo. Parece que eu tô atrasado. Tipo, há alguns anos. Aqui é Les Blogger. Os suprimentos estão acabando. Não sei quanto tempo mais vou aguentar. Eu corri pra cá pensando em te ver. Eles estão além.
Essa gravação deve ter sido feita há muitos anos. E quando a eletricidade voltou, ela começou a tocar repetidamente. Nossa. Eu vivo dizendo que a gente devia se preparar para o inverno. Como eu posso te ajudar? Você deve ter lido a minha mente. Como eu poderia dizer não? Ufa, meu estoque tinha acabado. Boa compra, querido. Ora, ora, muito bem. Foi um prazer. Olha só essa coleção inacreditável. Você sabe mesmo escolher. Foi um prazer fazer negócios com você. Siga o seu coração e a sua carteira. Isso mesmo. Pense grande. Fico feliz em vender isso pra você. Volte pra me ver. Meu avô trabalhava como minerador nas minas ao sul da velha cidade. Aqueles túneis estão infestados de...
Civilização é só um capricho. Eu sempre soube disso. Aiden, você é herói pra caralho. Sabia? Não parece muito complicador. O que você anda fazendo esses dias, Aiden? Eu conheci um casal de idosos. Tá de zoeira, né? Te peguei, pá.
Oh!
Como eu ia saber que eles tinham aquelas tesouras? Você tá ouvindo o que você tá falando? Então, por que você mesmo? Você tá falando? Pra que dizer uma coisa dessas? Tá brincando. Vocês dois são um par perfeito. Tá sorrindo por quê? Toda vez que eu te vejo, você tá preocupado com alguma coisa. E no fim, tudo fica bem. Aiden, você viajou pelos Yamos. Tem alguma outra cidade de pé?
Você tá bem? Deu uma engordadinha. Oi, Barney. O que te traz aqui, parceiro? Tô procurando pela doutora Veronica Ryan. Você não é o único, cara. Como assim? A boa doutora tá encrencada. E é um tipo estranho de encrenca. Sabe, um grupo de renegados apareceu na antiga vila, Edward. No começo, nos preparamos pra mais uma batalha. Mas eles não atacaram o bazar. Só perguntaram pela doutora Ryan. É claro que não contamos pra eles onde ela tá. E cadê a Veronica? Aí, pra mim, você pode falar, né? Num esconderijo. Vincenzo e algumas pessoas do nosso grupo estão protegendo ela lá. Mas quanto menos gente souber sobre o lugar, mais segura ela fica. Onde fica isso, Barney? Se os renegados estão caçando a Veronica, algumas pessoas talvez não sejam o suficiente. Você não consegue deixar de se meter numa briga, né? É o prédio a norte da Quarry End. O Portisan Row. Mas eu não te falei nada. Valeu pela informação. Vou dar uma ajuda pra eles. E ainda dizem que sou eu que fico me coçando pra brigar. De qualquer forma, boa sorte, cara. Eles me surpreenderam. É sério? Como eu ia saber que eles tinham aquelas tesouras? Não tinha como estragar mais do que você estragou. Dá um tempo. Nem é pra tanto assim, é? Cala a boca. Tô tentando achar um jeito de resolver. Tá bem bonito lá fora. O Gerard foi um grande homem. Agora ele viverá para sempre em nossas memórias. Vocês se lembrarão dele toda vez que precisarem. Acho que a gente pode esquartejar mesmo. Yeah!
Você vai falar, entendeu? Eu vou fazer falar. Só uma questão de tempo. Esse aí é durão. Você tem que admitir. Pega um ferro quente. Isso deve agilizar as coisas. Pra caralho, tá ligado? Aiden. Graças a Deus. Pera, cadê a Verônica? Ela conseguiu escapar. Eu preciso encontrar ela. Você sabe onde ela tá agora? Não. Mas a gente pode tentar entrar em contato com ela. Verônica. Verônica. Você tá segura? Verônica? Oh, merda. Alguma coisa tá errada. Sim, eu tô segura. E você? Ah, agora eu tô. Tem alguém que precisa falar com você. Ei, doutora Ryan, eu sou o Aiden. Eu sei que você tava sendo caçada pelos renegados. Bora, Aiden. Mais renegados devem chegar aqui a qualquer minuto. Jack Matt me falou que você trabalhou pro EGS. Eu preciso de acesso ao banco de dados da EGS no observatório. Eu tenho uma chave do EGS. Uma chave de acesso do EGS? Foi o que me falaram. Você acha que consegue... Vamos nos encontrar. Estarei num prédio pequeno perto da represa, não muito longe do observatório. Tá legal. Eu vou... Oi? Tenha cuidado, Aiden. Esse lugar tá entupido de químicos. Eu vou ter. Obrigado pela atenção, Vincenzo. Muito obrigado. Que sorte que você apareceu. Adeus, Aiden. Adeus. Thank you.
Lauano consiga cumprir a missão dela. Nossos amigos nômades descobriram a localização de um dos maiores comandantes dos renegados. Ele está em um prédio na ala oeste do forte, bem ao lado da ponte Mount Lucid. Então era com isso que o Daniel estava te ajudando? Exato. É essencial eliminar esse cara antes de atacar o coronel. O quanto antes. A Lauan faz parte do seu plano para atacar o coronel? Sim. Vou dar ao carroceiro o que ele merece. E esta cidade merece paz, Aiden. Duvido que você discorde disso. A questão é se você topa nos ajudar a conseguir isso. Vou tentar ajudar, mas eu preciso mesmo começar a questão da doutora Ryan. Entendido. Boa sorte, Aiden. Oi, Lauan? Você tá aí? Lauan, eu sei que tá numa missão dos pacificadores. Só pra você saber, o Matt me enviou pra te ajudar. Eu tô chegando. Melhor correr. A festa tá quase acabando. Achei você. Já tô chegando. Eu tô bem. Sem estresse.
Que bom te ver de volta na ativa. Tem certeza de que tá bem? Falei pra ir logo. Bom, se você tivesse me avisado em vez de me dar um perdido... Ah, chega de mimimi. Já conversamos o bastante pra semana inteira. Dá pra se concentrar no que estamos fazendo? Olha só. Tem apenas alguns caras. Parece que estavam evacuando o acampamento. Evacuando? É. Não sei porquê. Mas é exatamente o que um dos cretinos me disse antes de morrer. Ainda tem alguém aqui. Demolin? O que você está fazendo aqui? Por favor, não me machuca. Eu não sou um renegado. O que você está fazendo aqui? Eu vim conversar para tentar negociar. Com o grupo do carniceiro? Sim, para... Bom, é que... Para quem? O Juan te mandou? Sim, ele... Ele quer paz. Ele acha que... Ele acha que o Jack Matt é uma ameaça maior que o coronel. Você deve enxergar a mesma coisa. Eu sei formar minha própria opinião. Só tente sair de um nível superficial. Isso só é possível quando a superfície é transparente. Isso significa que você vai me dedurar? Vai falar de mim pro Matt? Você não fez nada errado. Só tava tentando cumprir as ordens. Só... Vai embora. Obrigado. Obrigado. Lawan, o acampamento tá vazio. Chegou a hora do próximo maldito. Peraí, quantas pessoas o Jack mandou você apagar? O Jack não me mandou fazer nada. Eu fiz o que era necessário. Avisaram um alvo perto da igreja, que fica ao sul da ilha de St. Paul. É o oficial super importante do carniceiro. Você sempre quis tanto me ajudar. Que tal atacarmos o cara juntos? O quê? Acha que eu não sou capaz? Cala a boca. Se não quiser, eu mesma faço sozinha. Câmbio e desligo. Nova mensagem. Primeira mensagem. Recebida às 12h33 de 30 de abril de 2023. E aí? Tá bolado, não tá? Eu não te falei que ia dar uma merda federal? Não falei? E você riu dessa ideia. Excêntrico, esquisito, alarmista. Tá tudo sob controle. Quem é que tá rindo agora, idiota? Tá se sentindo burro? Eu disse que ia dar uma merda federal. E deu mesmo. Agora, compra uma caixa de vodka e vem logo pra cá. Se a gente tem que dar adeus ao mundo, vamos dar a porra de uma festa. Mensagem recebida às 12h33 de 30 de abril de 2023. E aí? Tá bolado, não tá? Eu não te falei que ia dar uma merda federal? Não falei? E você riu desse jeito? Thank you.
Tem coisa errada. Você não tá falando sério. Tem algo. Lawan, tô atrasado de novo ou... Do que você tá falando? Eu tô na igreja. Conseguiu achar o oficial? Não cheguei lá ainda. Por quê? O que você tá... Nada. Não tem ninguém aqui. Achei que tivesse algo a ver com isso. Tô quase lá. Aiden? Quanto tempo, hein? O que tá fazendo aqui? Eu posso te fazer a mesma pergunta. Cadê todo mundo? Era pros renegados estarem aqui. Junto com o oficial que você veio matar? Que sortudo! Parece que o Williams ordenou a evacuação de alguns postos. Parece? Quem te enviou aqui, então? Walt? Ele não sabe das diretivas do Williams? Você tá perguntando demais, Aiden. Vai dar muito ruim, fica esperto. Vai se fuder, Raccoon. Não tô aqui por sua causa. Já vi que você ainda tá na coleira do Waltz. Chega de conversa, Aiden. Me dá a chave. O quê? A chave do EGS, Aiden. Passa pra cá. Não quero lutar com você, Raccoon. Que pena. Foda-se o que você quer. Éramos um time. É. As coisas podiam ser diferentes entre nós. Mas você fudeu tudo no bazar. Você me deixou pra morrer. Tirei essa porra de chave dele! Eu vou dar uma lição que deixou aquela luz. Você não tem a menor chance.
É isso que você queria? Você realmente está preparado para me matar por essa chave, Rakon? Tantas pessoas já morreram. Não dá para parar a roda agora. Mas você teve uma chance de me matar, de tirar ela de mim no bazar. O que mudou? O que você acha, garoto? Você prometeu me tirar da cidade. A gente tinha um acordo, mas aí você me denunciou. E você acha que o Waltz vai te deixar ir embora, simples assim? Você sabe o que ele fez com o Dylan. Com todos os outros. É, mas todos ficaram no caminho dele. O Dylan traiu, o Lucas não entregou a chave, então... Então você matou ele! A chave é o meu ingresso pra fora da cidade. É uma pena do caralho que eu tenho que te matar. Boa viagem! Thank you.
Bacon! Você não vai conseguir fugir! Talvez, mas você não vai querer me ver. Não tô tão bonitinho quanto antes. Nós dois vimos o seu biomarcador. Você não vai me encontrar a tempo. Quantas pessoas você traiu, Raco? O Killian, o Frank, a Lawan. Por que você traiu ela? O Frank te falou sobre a estação de TV? Ele falou que eu amarelei, né? Ele tá errado sobre isso. Era uma missão suicida. E a Lawan? Por que você fugiu dela? Quê? Como você sabe disso? Só responde a pergunta. Fiz um pacto com o capeta. E ela tinha um inferno dela pra lidar. Do que você tá falando? Fui embora pra proteger ela. Se eu ficasse, o Altz ia matar ela. Então por que cooperou com ele? Por que você traiu o Frank? Não traí! Eu não traí o Frank. Tava tentando consertar as coisas. Depois da estação de TV, eu tava planejando espionar o Altz. Mas ele suspeitou. Ameaçou matar Lawan. E agora é tarde demais. Sinto muito, Hakon. Eu não queria isso. Jack? Inimigo derrotado? Venha ao navio, Aiden. Escuta, a Lawan me enviou pra igreja pra caçar um oficial, mas ele não tava lá. O Hakon tava. Quê? Então é verdade que ele tá cooperando com esses canalhas? Ele tava, mas o Hakon tá morto. E os renegados, acho que estão recuando. Finalmente. O William sabe que estão perdendo. Hora de copiá-lo. Fico com a chave, Aiden. Para, Hakon. Você não tá em condições de lutar. Logo a gente descobre, não é? Hakon, fala comigo. Isso não faz sentido. Eu não quero mais lutar com você, Hakon. E eu já te falei. Tô pouco me fudendo pro que você quer. Você é uma causa perdida, Hakon. Fim da linha pra você, garoto. Eu fico com a chave. Nem...
perdida ainda. Você tá morto, cara. Você matou ele? É o que você queria. Depois de todo esse tempo caçando, ele finalmente tá morto. Achei que ia olhar direto no olho dele antes de meter um tiro através dele. Mas agora, ele é só mais um corpo no chão e um nome riscado da minha lista. Tá tudo bem, Lawan? Eu não consigo nem começar a entender como me sentir. Ele parece tão vulnerável agora. Posso te ajudar com alguma coisa ou... Não, tá tudo bem. Eu só esperei tanto tempo pra isso acabar. E agora, preciso ficar sozinha por um tempo. Descansa em paz, Hakon. Jack. Onde se enviou, meu filho? Tô te esperando no navio. Então, resumindo, o Hakon não estava tão morto quanto eu achava na nossa última conversa. O que aconteceu? Você tá bem? Tudo bem. E agora... Agora o Hakon morreu. De vez. Então ele finalmente pagou pelo que fez. A justiça foi feita. Ele salvou minha vida uma vez. Foi mesmo? Sabia que esse merda costumava ser um vigilante noturno? As forças do coronel estão enfraquecidas. Chegou o momento de darmos o golpe final. Volta pro navio. Vamos conversar sobre nosso próximo passo. Você tá morto, filho da puta.
Fitz? Isso é... Ah, desculpa, eu achei que... Você é a Daisy, né? Tem mais alguém aqui? O Paul me mandou. Ele tá preocupado com você, o Fitz e a equipe. Cadê todo mundo? No edifício Larib, na Milton Court, não muito longe daqui, perto da escultura de arte moderna. O Fitz e o Francis combinaram uma reunião. O Francis parece ser mais civilizado que o Avery, seu irmão. Mas quer saber? Eu acho que ele só esconde a loucura melhor. Falei pro Fitz não confiar no Francis mais. Às vezes, meu filho confia demais nas pessoas. É provável que tenha caído em uma emboscada. Dá uma olhada no Larib. Você vai ver a placa. Ok. Como eu vou reconhecer o Fitz? Ele tem altura mediana, cabelo castanho escuro, olhos azuis claros. Calça jeans azul, jaqueta preta com um broche do olho de Horus. É o amuleto dele. Segundo ele, sua proteção mística. O olho de Horus? Que isso? Aquele antigo olho egípcio. Igual aquele ali. Uma superstição boba, talvez. Mas agora, tô torcendo pra não ser. O acampamento do Francis fica em um dos condomínios no cruzamento da St. Paul Boulevard com a Eugene Garnier Thruway, onde a E10 desabou. Olha lá também. Traz meu filho e a equipe de volta. Ouviu? Entendido. Vou achar eles. Só encontra com o Paul na cantina.
Se tivesse começado como uma reunião amigável, não teria acabado assim. Bandidos mortos, nenhum coletor. Estranho. Mais rastros. Por que não tem mais corpos? Que é isso? Um mapa com um bilhete? Parece uma emboscada. Talvez seja bom eu ir falar com o Francis. Ele pode ter umas respostas.
Você não tá falando sério. Estranho acontecendo. Aqui vou eu. São seus amigos? O que você quer? A Daisy e o Paul me mandaram. Tô procurando o Fitz e a equipe. Eles nunca voltaram, depois que deviam se encontrar com você. Ok. Isso parece ruim. Mas tô abaixando a minha arma, ok? Isso é culpa do maluco do meu irmão Avery. Vamos começar por aí. Ele faz qualquer coisa com qualquer um pra conseguir o que quer. Incluindo eu. O irmão dele. Quando esse Fitz apareceu, eu vi uma chance de me livrar do Avery. Eu contei pro Fitz o tipo de monstro que era o meu irmão. E ele topou na hora me ajudar a acabar com o Avery. E os corpos do Larrabee? Pessoal do Avery. Meu irmão é cruel com todo mundo. Então demos uma chance de se juntarem a nós contra o Avery. Os corpos que você viu são os que recusaram. O restante da gente foi pra Metropole Tower. Bem ali. É onde o Avery tá escondido. O Fitz foi na frente. Eu segurei uns homens pra manter a retaguarda. Aham. E onde estão o Fitz e a equipe dele agora? Eles... foram capturados pelo grupo do Avery. Pegaram o Fitz com vida. Não posso deixar ele pra trás. Não depois do que ele fez. Mas agora que os meus homens morreram, não sei bem o que fazer. Tem certeza que o Fitz tá vivo? Da última vez que vi, sim. Meu irmão gosta de torturar pessoas acordadas. Eu vou no arranha-céu agora. Se o Fitz estiver morto, você será o próximo. Por que eu? Ele arriscou a própria pele. Pela coitada da mãe. Estranho acontecer.
acontecendo. Brincadeira comigo. Que porra é essa? É sério. Melhor a gente pra... Olha só isso. Tá pronto? Era, né? Ah!
que do caralho! Temos uma luz aqui. Mais alguém tá vendo essa merda? O que é aquilo? Você não tá falando sério. Melhor olhar de novo. Tá de brincadeira? Quem é esse?
Conventor de inibidor próximo. Chorar feito criança. Ele não falou nada que eu já não soubesse. O Francis mandou ele. Com todo respeito, chefe, mas o seu irmão não bate bem. Não me diga. Faz anos que ele tá esperando pra tomar uma atitude. A gente vai pegar ele e quem tiver sobrado daquele grupo em breve. Não sobrou ninguém. Matamos todo mundo. Ah, Avery. O homem que eu queria ver. Mais um anjo da morte do Francis. Chegou faz tempo? O suficiente pra saber que você torturou um garoto até a morte. Ele me atacou, sabia? E eu nunca nem tinha visto esse moleque. E a tortura, bom, é só um passatempo meu. Culpa dele por me provocar. Ai, porra. Pelo menos o Francis falou a verdade sobre você. Você invadiu o território deles e o Fit só veio conversar. O que houve? Deve ter sido o Francis. Porque, sinceramente, eu até ia conversar. Eu mandei um cara com um mapa pra propor uma divisão razoável do território. E aí, de repente, esse moleque doido aparece na minha porta. Meu irmão fez a cabeça do garoto. É o lance dele. Então, eu sou o plano B do Francis pra te matar. E assim como o Fitz, ele não perde nada se você me matar. É, mas ele esqueceu de uma coisa. Que a gente pode conversar. Que tal fazermos um acordo? Volta e mata ele pra mim. E eu não uso você naquele meu passatempo. E eu falo pra Daisy e pro Paul que esse território é meu. Ele inteiro. Que acordo de merda. Nada feito. Como você quiser. Pegue ele! Filha do mundo, por um otário! Vou te torturar devagar! Melhor eu conferir esse corpo. Olho de Horus. Droga. Deve ser o Fitz. Parece uma morte agonizante. É hora do Francis pagar. Yeah.